morte assopra, morte assopra, morte. Ô, oh, bicha, e assopra. Você fala bem, morte. O Bernardo meteu o pau em você. E assopra. Hoje o tema é livre, o cara falou o que ele quer. Morte assopra, morte assopra, morte. E assopra. Muito bem, senhoras e senhores, muito bem, respeitável público. Estamos começando a edição deste pequeníssimo programa. Único gato. Ó nós aqui, ó. Papagaço. É isso aí. Bernardo Veloso. Veloso, Veloso. Vai, ô engraçadão. Dá risada aí do que estava indo. Nem vi a Tina, se a conversa tava fora do ar, vai pro ar, a gente tá todo mundo demitido aqui. Todo mundo na rua. Então chega. Ó, um provérbio alemão, hein? O caixão é irmão do berço. O caixão é irmão do berço? Da onde você tirou que isso é alemão? É um provérbio alemão. Você viu no Google, você acha que é verdade. Já por isso também é bem burro, né, mano? Ó, tá no Google aqui, ó. Tá no Google aqui, ó. O cara põe no Google, não. Aqui. Provérbio alemão não sabe nem se é verdade. Mas é verdade. Provérbio alemão. Tá no Google. Ele dá um Google. A primeira coisa que vem pra ele é verdade. O Google geralmente não erra. Ele segue propagando fake news. Não, mas você não desculpa falar. Pensador, desculpa falar. Kaiser. Eu não ia falar porque eu não me intrometo no trabalho do cara. É o trampo do japonês. O que que tem a ver uma frase dessa com o nosso programa? Qual o problema? Explica aí a frase. Mas é frase do dia, não, quer, não, não tem a ver com o programa. Não, frase do dia é frase que serve para as pessoas fazerem o que elas quiserem. Frase, o cara vem com uma porcaria dessa. Mas eu sou sagaz de mudar a frase, o pensamento também. Não, você não. Vocês não curtiram, ele tem o direito de mudar o pensamento do dia. O pensamento do dia. Do maracujá, só não provei a mara. Ah, sensacional. Esse é bom, esse é bom, esse é bom. Vai falar que não é. Não, eu vou dizer, o cara não tinha feito o trampo dele, velho. Como você não tinha feito o trampo buscou dele? Buscou no Google qualquer coisa e falou essa porcaria do alemão. Claro, na tela do celular aqui. É. E aí vocês agora... estão arregaçando o japonês, é isso? E essa frase tá aí... Tá vagabundo, né, bicho? Eu coloquei essa pensamento frase... finado... Palhaço. Por quê? Não, bem legal também pra um programa de entretenimento começar assim, benzão, né? Tá. Porque hoje é dia de finados, não é? Já é um dia triste, o japonês... Reparem aí, tá aí ó, reparem aqui, tá vendo aqui, ó? Vem aqui, ó. Ó. Aqui, vem aqui. Ah, tadinha. Poxa. R.I.P. Louro José. Poxa. Infelizmente, o ator, né, que fazia o Louro José faleceu, né? Tom Veiga. Ele faleceu, o Johnny colocou brilhantemente lá em cima da nossa... do nosso QR Code, né? QR Code é esse que você pode, inclusive, mandar a sua mensagem, porque hoje o nosso Efraim Pedrosa não estará participando do programa, né? É, foi viajar, não sei o que vai fazer, enfim... Hoje o tema não é livre, tem totalmente livre. Lipoaspiração dos glúteos. Quê? Ele aproveitou o feriado pra isso. É sério. Ele foi fazer lipoaspiração de glúteos? É. Não. Sério? Não tô zoando, é sério. Dos glúteos. É verdade. Tava grande a bunda dele. É verdade, não tô zoando, tinha um bundão. É verdade. Tinha um bundão. Você olhava essa coisa? Ah, tinha um bundão ali, bora. Bundar. O cara entra aqui, a bunda fica lá fora. Era pra sentar vir. Era pra sentar vir um manobrista que esterça a direita, dizer, vem trás, isso aí. Vocês ficavam cobiçando a... Não, é cobiçar. O cara entra com puta de um bundão, você não vai... Vai dizer que você não olha pra um cara que tem um bundão. A morte do Louro José pra bunda do Efraim em um segundo também, aqui, né? Aqui a coisa muda. O programa, ele é um programa dinâmico. O Efraim tá juntando dinheiro pra isso. É que ele puxou esse tema, eu fui nessa, palha. Vamos nessa aí. Tá 3 anos juntando dinheiro pra isso, Efraim. É, não sabia disso. Tá, Bernardo, não sabia disso aí. Bom, enfim. Né? A gente tenta fazer render, mas o cara não ajuda, né? Hoje, pra não sair do tema dos filmes, dos games, não é verdade, senhor Bernardo? Vamos continuar com este mesmo tema? Pra qual time você torce? Não é time de futebol, não. Tema de filmes, games, séries. Fala nisso, eu vamos escolher a melhor série e melhor filme. Eu já vou da começar vida. Falando. A vida é legal. Zerei, vida é legal. Zerei Ghost of Tsushima. E você vai emprestar pra mim quando? Nunca. Vamos negociar, porque né, negão? É um cara egoísta. Egoísmo define ser humano.
egoísta. Ele não tem só esse jogo zerado. Tem um monte de jogo zerado, mas não empresta nunca. Nunca trouxe jogo nenhum. Você tem que comprar o Homem-Aranha, cara. Você tem o Homem-Aranha. Não tenho, não tenho. O Bernardo tem, ele vai te emprestar. Porque eu descolei pros senhores, mas não descolei pra mim, esqueci de... Mas Dodô, você ganhou outro esse dia aí. Você ganhou. Você ganhou um... Não, ganhei do Butica o... PES. Não, porque eu comprei um controle dele. Ele te deu o PES. Aí ele me deu... Não, PES não. Foi o Resident Evil. Resident Evil. Resident Evil. Jogou já? Não consegui acabar. Ah lá. E tá pedindo outro emprestado também. Tô brincando, tô brincando. Tem que jogar. Também não quero mais essa porcaria. Então, primeiro você termina um, depois você pede o outro também, né, Domênico? Pô. Nem joga. O cara já não empresta. Isso tudo pros caras não emprestar. Você percebeu? Tudo pros caras não emprestar pra mim. Se jogar, ah, pro inferno vocês também. O Homem-Aranha. Vai pro inferno. O Matheus tá zerando. Ele tem 6 anos. Ele vai zerar com os 9. Aí eu te empresto quando ele terminar. Eu já zerei o Homem-Aranha. A idade do moleque me ajuda que ele zere rápido. Já zerei o Homem-Aranha. Eu dou dica toda vez que eu vou lá. Falta do cara. Dica de quê? Você joga também no Easy? Eu jogo... Quando eu... É, vai te catar. Joga lá, ele põe lá no Easy, zera. E demora pra zerar, hein? Demora pra zerar. No aqui Easy. É samurai, velho. É samurai, sim. Eu sei como é que é. Bom, vamos eleger então o jogo da vida. Que tem? O jogo da vida, filme, o filme série, da vida filme. E a série da vida. E é bom que a galera manda pra gente e vira também indicação pra esse feriado. Tá bem, pra gente saber. Tem que vai chegar em casa mais cedo. Qual que é a hashtag, então? Vida no morre, não sei. Ô, Bernardo. Teoria de filme no morre. Entretenimento. Eu dizer, o Japa não faz o trampo dele, o Bernardo não faz o dele. Tá difícil hoje, palhaço. Ele já veio de casa com essa ideia. Qual seria? Foi ele que chegou aqui e falou, vamos fazer, aí os caras dão dica. Se ele parar de gritar, eu falo a tag. Ele não fez a hashtag. Vai, fala. Vai. Nerd no morde. Bom o tema, ah, bom tema. Nerd no morde. Ou cultura pop no morde, pode ser também. Grande cultura pop. Cultura pop. Cultura pop não é muito grande, né? Hashtag nerd é melhor. Quantas ideias ruins que vocês mas têm. Nerd chama mais atenção. Hashtag tem que chamar atenção. Por que não põe nerd no morde? Boa, Bernardo. Como? Pensamento alemão. Que pensamento alemão? Você tá maluco? Japa que vem com essa história. Vocês pegam no pé do Japa por tudo também, viu? Falar, viu, nerd é com I ou com E no final? Aqui, olha, tudo os caras pegam no pé do Japa. Nerd é com I. Nerd, N-E-R-D. Não tem I nem E no final? Não, nerd. Nossa, velho. O nerd não sabe escrever nerd. Que nerd é essa, velho? Juro por Deus. Nerd. Eu vou desanimar. Ele vem com desculpa, ele finge. Ele finge que podia fazer ele aqui. Não sabe, ele não sabe. Já, você me deu uma dica, fazer o soletrando no Morde a Sopra. Boa. A gente podia fazer o banquinho hoje, né? Não. Na segunda hora. É. Com ouvinte? Eu juro por Deus, eu vou embora. Com ouvinte, não. Com o porteiro. Quem? A gente vai lá embaixo, chama o Ricardinho. Traz o Ricardinho aqui em cima. E anda pro ouvinte. Ai, também deu pra colocar a música logo, hein, Domênico? Abre essa porcaria tem logo. Tem café, só pra saber se... Tem café, mas pera. Então música, como é que foi? Vamos lá, devagar. Nerd lá no... Nerd nossa, no morde, é isso? Isso, manda nerd pra gente um filme, o game ou a série da sua vida, desenho. Se quiser mandar um de cada, pode mandar também, não tem problema. E lá no WhatsApp da Energia, você manda no 966507997. O QR Code que tá aqui à sua disposição. É com E, né, nerd? Então você também manda. Aproximando a câmera do seu celular, você vai... evidentemente, cair direto lá no WhatsApp da Energia. Não precisa nem decorar o número. Já vai direto e já manda mensagem. Lembrando que lá no WhatsApp, mensagens apenas de áudio, tá bom? Só áudios, 30 segundos são suficientes pra você falar assim, ó. Tá. O game da minha vida é esse, o filme da minha vida é esse e o... E a série da minha vida é tal. É. Pronto, é tá bom. É isso. Certo, pode? Muito obrigado a todo mundo que tá aqui no nosso... O pessoal que tá aqui curtindo o chat no YouTube, muito obrigado a todo mundo que tá por lá. Domênico, posso só, de licença, fica de fundo. Novela não pode, japonês. Novela não é de nerd. Novela não é de nerd? Não, é de geral. Como escreve nerd, o Bernardo? É com D mudo. É, sem tumultuar, o assunto agora é outro. Já rendeu. Nerd com D já rendeu há 3 minutos já atrás. Já aprendeu. Agora ele tá rendendo o japonês burro falando que novela é cultura pop. Não é dos dois aí. Novela não é cultura pop. Se somar os dois aí, não dá um meio nerd. Falou o Einstein também, da nerdice. Não dá. Juntar os dois ali hoje tá difícil. Novela, cultura pop. Eu queria. Mano, o japonês ele solta umas sozes aleatórias. A frase vem que você não sabe pra onde vai. Na minha época, nerd. Nerd, era aquele cara, era o CDF, né? Era o zoado da sala. É, os caras zoavam. E os dois, você acha que são nerd? Não
os dois não são nerd. O Bernardo e o Japa jamais. Não, são merda. É, os dois sentavam no final da carteira lá, no final do olha pra minha cara, claramente não tenho cara de nerd. Acho que não. Aqui, ó, cara de zoeirão. Cara de zoeirão. O Bernardo era o trouxa da sala. É aquele, é o trouxa. Lá ele era cara de zoeirão. Aquele que passava e tomava piada. Se tem um cara que era popular na escola, é só olhar pra mim. Eu era o popular da escola. Mas popular em que sentido? Eu era o cara, velho. Mas que cara? Mano, o que era zoado, o que era bagunceiro. O mais zoado. Muito zoado. O que é o cara? Defina o cara. Vai pro YouTube. É, defina o Bernardo. Muito bullying. Defina isso. Muito bullying. Um imbecil. Nossa, vamos de música, pelo amor de Deus. Você, você quer tomar um café? Tô esperando. Vai. Morde e assopra. Energia 97. É. Que você quer? Eu quero ver fotos e vídeos dos programas e promoções. Okay. Siga Energia 97 FM no Instagram e compartilhe. Hashtag Quero Mais Energia. Energia 97. Curta facebook.com/energia97fm. Compartilhe. Hashtag Quero Mais Energia. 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 Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Marco Prado, que está diariamente com você na programação da 97, com conversa que rende. E eu vou falar para você do ouro, que foi um ativo extremamente procurado nessa pandemia. Na verdade, o ouro é um ativo que é procurado em período de guerra. E na pandemia, o pessoal desinvestiu a compra ouro. E quem detém a maior parte do estoque de ouro do mundo são os bancos centrais. E eles que venderam ativo aí para os fundos, para as pessoas que quiseram se proteger comprando ouro. O país que mais vendeu ouro, o Banco Central que mais vendeu, foi a Turquia. Será que o ouro realmente continua sendo um bom investimento para 2021? Vamos aguardar. O que você quer? Eu quero ver fotos e vídeos dos programas e promoções. Okay. Siga Energia 97 FM no Instagram e compartilhe. Hashtag Quero Mais Energia. Energia 97. Você é muito ansioso, tá sempre com taquicardia, sente até o coração bater aqui no pescoço, sudorese, vira e mexe, tá com os pensamentos aí acelerado, pensando em desgraceira. Eu vou te ensinar uma respiração, mas é para você fazer sempre. 3 vezes por dia, 10 sequências, tá? Mas tem que fazer, não adianta fazer só quando você tá na crise da ansiedade. Você pode fazer antes de dormir, que dá um sono super gostosinho. Você pode fazer logo a hora que você acorda, para te dar um pique aí pro dia, para você já baixar essa ansiedade e partir pro seu dia. E também antes do almoço, porque geralmente o ansioso, ele come demais, ele nem presta atenção no que ele está comendo, né? Quando vê, já comeu, tá tudo embolado e muitas vezes acaba sendo um pouco até aí obeso por conta de comer excessivamente muito rápido. Então presta atenção, é muito simples, tá? Mas tem que fazer. Você vai puxar o ar contando 4, vai segurar contando 7 e vai soltar contando 8. Eu vou fazer um pouco com você e depois você continua sozinho, tá bom? Vou fazer 3 sequências, vamos lá? Então, puxa o ar. 1, 2, 3, 4. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxa. 1, 2, 3, 4. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Solta.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxa. 1, 2, 3, 4. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se para você é muito difícil o 4, 7, 8, você pode diminuir. Faz 2, 5 e 7. O importante é saber que o que você puxa para dentro tem que ser menos do que o que você coloca para fora. Então, quando você inspira, tem que ser menos do que quando você expira. Expirar, sempre colocar mais ar para fora. Porque a sensação do ansioso é que está com ar preso. E é exatamente isso que a gente precisa fazer. Fazer esse treino para você colocar este ar que está preso aí para fora, tá? No começo você pode sentir um pouquinho de tontura, é normal, porque está oxigenando muito aí. Então você vai ficar um pouquinho tonto, tá tudo bem, vai passar, não se desespere. Se você quiser saber um pouquinho mais sobre isso e outros assuntos, me acompanhe nas minhas redes sociais. No Instagram, Rose Vilela, com dois L's no Lé, _ psicóloga, e no YouTube, Rose Vilela Psicóloga. Vibe 97. As novidades e sucessos da programação. Fixados todos os dias, às 15h. No ar, mais uma edição. Tá no ar o Vibe, aqui é o Adriano Pagani. Vibe 97. A energia que te move pela tarde. Energia 97. Oi, eu sou a Micaela Paim, sommelier de vinhos e hoje a única brasileira especialista em todas as bebidas alcoólicas do mundo: água, chá, café, azeites e charutos. Para começar a nossa semana, vamos falar de uma categoria que cada vez mais vem crescendo e ganhando novos adeptos: as bebidas sem álcool. Grandes marcas de cervejas internacionais e nacionais tem produzido cervejas de qualidade com zero álcool. O que vai muito a favor de quando você precisa pegar a direção, quando você está numa viagem ou até numa oportunidade que simplesmente você não queira beber. O grupo de bebidas é separado por quatro categorias. E a gente tem a categoria das bebidas aquosas, onde entra a água, o chá, o café. Semana passada, eu dei dicas sobre drinks com café. Também tem drinks não alcoólicos. Hoje, grandes bares trabalham com vários drinks diferentes, deliciosos e que não levam sequer uma gota de álcool. O consumo responsável é algo que cada vez mais devemos refletir. Beba menos, mas beba melhor. Que tal essa novidade? Me conta nos comentários se você é do grupo que bebe, do grupo que não bebe ou se você é flex, assim como eu. Eu sou a Micaela Paim. Me siga nas mídias sociais. @ Micaela Paim. Micaela com K, Paim com M de Maria no final. Lá você tem novidades diárias. Até amanhã. Lunch Break, mixando sucessos e lançamentos ao meio-dia. Tá no ar o Lunch Break, aqui na Energia 97. Lunch Break, a energia que te move na hora do almoço. Energia 97. Thank you.
de The Weeknd. Starboy, teve também Topic featuring A7S com Breaking Me, Ziba, I Got You. Hoje nós estamos aí com um tema bacana, queremos saber aí de você, né? Qual é o melhor filme da sua vida, melhor série que você já assistiu e também o melhor game que você já jogou. Três alternativas para você no dia de hoje, para você participar do programa, certo? Certíssimo. Para você, parece que é um cara que joga bastante. Qual o jogo que você fala assim, esse foi o melhor jogo da vida? Palhaço. É com você, ô trouxa, que eu tô falando. Eu tô jogando. Não, mas não é isso que eu perguntei. Eu tô perguntando, besta. O que você quer? Quero saber qual que é o jogo e nesse aquele que você fala assim, puta, esse foi o melhor que eu joguei na minha vida. Eu jogo... Não, joga não. Qual que você jogou? Tem vários. Não, mas que você jogou que você fala assim, é o melhor. Mas aí eu acho que tem muitos. Então, fala um. Tem o Batman, o último do Play 4. É o melhor, né? Qual o Arkham City? Um dos melhores que eu já joguei. É. Foi um dos melhores. Arkham City. É aquele jogo assim épico, que quando você fala, putz, terminou, é muito legal. Esse Ghost of Tsushima é legalzinho. É legal, mas não... Teve um que você falou pra mim que você jogou uma vez, que você gostou. Que é um de você tem que desvendar os crimes lá da menininha. Ah, esse foi legal, mas já foi na época do Play 3 lá. Qual, do... Como é que chamava, né? Do... Não, não importa qual é o urso, é antigo. Pode ser que seja bom, se foi o melhor. Heavy não. Rain. Esse, é bom? É legal. É tipo bom. Um filme que você vai respondendo as perguntas e tenta solucionar... Mas não é o melhor. Um psicopata que matava crianças e colocava origami. Na morte. É louco. Era legal. E tem vários finais. Esse daí dá filme, hein? Você jogou também? Não joguei. Mas eu sei porque o palhaço me contava que era legal. Ele contava. Esse daí dá filme, hein? Se virar um filme, acho que esse foi vira um dos puta jogos, filme. Um dos jogos que eu me envolvi mesmo. Você se envolve, você entra na história. Porque você tá com um personagem que ele acorda e a culpa tá nele. Você tem que descobrir que não é você que tá matando as crianças. Todo mundo tá suspeitando dele. Mas bem lembrado aqui também, e ele viu? Tem uns apagão. E aí ele fica sabendo do que acontece. Ele tá desconfiado dele. Isso, no Play 3 era em inglês? Ou já era? Legendado. Acho que era legendado. Não tinha ainda. Hoje em dublado, né, meu? Seria espetacular. Pô, seria legal. Poderia fazer um 2, né? Será que não dá? É. Daria um 2. Ó, aqui, ó. Bem lembrar também, né? Não perdemos só o Louro José no dia de hoje, mas final de semana que foi ontem, se não me falha, é o Sean Connery. Também. Um ator sensacional. Acho que, se não me engano, foi o primeiro James Bond, não foi? Primeiro 007. James Bond. Do primeiro 007, não foi ele? Não sei se foi o primeiro. Foi um dos. Mas ele foi um dos melhores, foi um dos, né? Não sei se foi o primeiro. Um dos mais notáveis. Pai do Indiana Jones. O nome também. Da Rosa. O nome da Rosa. No Indiana Jones 3. No 3 ele aparece. Na verdade ele é o pai em todos, né, Du? Ele é o pai. É, mas ele só aparece no 3, né? E o nome da Rosa, muito filme bom com ele, né? Ah, teve aquele. Ó, tem um rapaz que falou aqui de jogo. Last of Us é top demais. Quem mandou aqui foi o Minoru Hayashi. Ó, Du, tá rolando uma hashtag. Falaram do Heavy Rain também aqui, é muito bom. Falou aqui, é o Diogo Martini, ô palhaço. Viu? Tá rolando uma hashtag lá no Twitter, Du. Nerd no Morde. E o Daniel Chirão mandou por lá. Série Breaking Bad. Mostrou o quanto o desespero pode mudar um cara. Jogo Final Fantasy VII. História muito envolvente. Desenho Avatar, A Lenda de Aang. Isso. Ensinou a lenda de quem? Aang. Eu espero que seja isso, não tô lendo nada. Aang. Avatar ensinou... é desenho? Tem um desenho do Avatar. O Matheus tá maratonando isso aí também. É legal? É, um moleque. O que é série? É desenho que. Desenho tem... série? É, não, desenho, só que tem. Você vê as temporadas. Desenho, só que tem. Ou animação. É que os animes japoneses, eles têm sequência, né? Ele tem temporada, tipo, primeira temporada, assim, vai rolando. E aí a história, ela é de continuidade, né? Ele falou que o desenho do Avatar ensinou sobre espiritualidade e o senso de responsabilidade. Legal. Tem um aqui falando do. O Gileno Alex diz aqui: prefiro God of War. Muita gente gosta do God of War, né? Também já joguei, mas... E aí o Alan Franceschini diz, melhor jogo de todos, Super Mario World do Super Nintendo, ele diz aqui. Então, são vários estilos, né? Cada um gosta de um estilo. De repente tem gente que gosta de futebol, vai gostar do FIFA. E cada um tem o seu. Ou do PES, essa é a briga. E aqui é a informação do nosso ouvinte, o Denis Rocha.
Dodô, em 62 foi lançado o primeiro filme, Doutor... Doutor Doliro. Alguma coisa. Doutor No, com o personagem James Bond, interpretado pelo então quase desconhecido ator escocês Sean Connery. Então acho que ele foi o primeiro mesmo, hein? Lá na hashtag do Clayton Ribeiro via Twitter, fala a galera do Morde a Sopra, game da vida, Resident Evil 3. Série da vida, The Walking Dead. Ah, vá. Filme da vida, Piratas do Caribe. Ah, tá vendo? Tem mais alguém que gosta de Walking Dead. Muita gente gosta. São três. Muita o seu Efrem. Em três, hein, Domênico? Parabéns. Qual que seria a sua série da vida, senhor Bernardo Veloso? A série que você mais gostou? Breaking Bad. Cara, bate em duas, né? Só assistiu essa. Eu gosto muito de Breaking Bad, mas eu também sou apaixonado por Seinfeld. Eu tenho até o box com todas as temporadas. Seinfeld é... Você podia assistir, hein, Bernardo? Ele fica em duas, né? É. Eu assisti Seinfeld inteiro. Ele assistiu. Seinfeld é gigantesca, não é? Sim. Gigantesca. Entendi, eu não entendi. É. Qual que você gosta, Japa? Não, série eu não assisto. Série você não assiste, Domênico. Assim, filme da vida. Filme da vida. Difícil, hein? ET, porque ET é fora de série. Ah! ET é fora de série. Mas é. ET acho que é o melhor que assisti. Tá. Mas ET. Eu vou dizer uma coisa pra vocês. ET é um puta filme, hein? Não é? Puta filme, velho. E de game... Você vê que lá nos Estados Unidos, né? A Disney... A Disney tem os brinquedos dela. E um dos mais antigos é ainda o do ET. Eles não tiram o ET porque o povo pede pra deixar. Você sabe que eu fui lá no brinquedo esse do ET aí? Rapaz, eu saí emocionado do negócio lá. Por quê, Domênico? Tem o lance da bicicletinha? Tem. Ah, cara, é uma coisa que é muito... Simulada da... Simula voar. Simula, porque eles simulam que os caras estão... É a perseguição, né? E você tava na bicicleta? Você vai na bicicleta e o ETzinho... Tem o ET que vai na frente da... O seu ET. É, Você vai no selinho ou no cestinho? Eu não sei. Tem a cara do ET, não tem problema. Eu sei que você vai brincar. Eu fico imaginando o Domênico desse tamanho, cara. Em cima de uma bike, ali com aquela ansiedade. Não, sim. Eu, lua. É. Nossa, mas a bicicleta. Viu, palhaço? O dedo é igual também, viu? Ignorante. Isso eu te dou uma dedada, até acende. Acende teu olho. A hora que você vai ver. Bom, a hora que enfia, acende o olhinho. Japa foi num bom filme. E você, Domênico? Filme. Ah, cara. Série difícil, a gente sabe que é do Walking Dead, filme. Não, série não ficaria só no Walking Dead. Eu gostei de várias séries. Você tem que escolher legais. Uma. Você vai no uma. A que você mais acompanha é do Walking Dead. Ah, mas não acabou ainda. Eu posso dizer que é a melhor. Calma, eles vão te decepcionar. Eu muito gostei ainda. De algumas aí, hein? O melhor Na Casa jogo. De Papel, gostei pra caramba. Vis-a-vis. Vis-a-vis, achei legal. Eu gostei muito de Stranger Things. É bem legal. É. Acabou já? Série... Não, vem aí a temporada. Não sei quando que vai vir, porque ficou o negócio da TV, né? Quer ver uma que é legal? O moleque do Stranger, ele tá participando do novo filme do Adam Sandler na Netflix. Uma série muito legal. Se você não assistiu, pode assistir, você vai gostar. Assista que é rapidinho, acho que tem 4 capítulos. É uma temporada só. Olhos que Condenam, hein? É uma história verídica, é bacana. É filme. Série. É? Acho que tem 4 capítulos, se não me engano. Olhos que Condenam. É uma história verídica. Dos menininhos que estavam num parque, tem um assassinato lá. E aí começa, né? Coloca a culpa nos menininhos porque eles são negros, né? É um negócio do racismo, tudo é um negócio muito... É bem legal pra assistir, cara. É legal mesmo. Assistam. Olhos que Condenam. O Efren já falou várias vezes. Nessa linha vai passar um filme hoje na tela quente. É. Corra. O cara, ele... É ruim esse filme. Corra. Você é? É ruim? É uma porcaria esse filme. Eu fiquei instigado a assistir pela premissa que eu vi na TV. Vai, assiste. Assiste. Agora, a série tem bom. Por exemplo, teve uma série... Porque eu tô perguntando. Eu acho que pra você decidir por uma é difícil, né, série, né? Você tem vários estilos, né? Por exemplo, de comédia. Pra mim, de comédia, a melhor é o Todo Mundo Odeia o Chris. Pra mim, é uma das... Pra mim, é uma das melhores. Pra mim, é uma das melhores. É que eu falei de Seinfeld. Todo mundo odeia... Mas se for botar Seinfeld num pedestal à parte... Two and a Half Men é sensacional. Então, você já assistiu, outra série? É sensacional. Assisti toda. Do que é lá, fala? A premissa da série é sobre nada. É assim que eles começam a série. É. Ela fala de tudo e não fala sobre nada. Mas o mais legal do Seinfeld é que gira em torno de 4 personagens. Então, dentro de um episódio, tem 4 histórias paralelas acontecendo. Já. Que é a Elaine, o George, não. Constanza... O Kramer e o Seinfeld. Então, entre os 4, vão rolando histórias paralelas. E elas se cruzam.
E, pô, o nível de piada é muito bom, porque é escrito por comediantes sensacionais. Mas você assistiu mesmo? Sim. Caraca. Bicho do céu. Aqui, ó, o Diego Martini diz aqui. Eu trago o box e jogo na sua cabeça aqui. O Diego faz stand-up ainda? O Simon faz, ele fez especial pra Netflix ano passado. Você já assistiu também? Puta, ó, que chato. Tem os caras aqui mandando bem aqui, hein? Ah, essa aqui eu também assisti. Daitrani Sniper diz aqui, Ponto Cego. Eu assisti, é legal, hein? Ponto Cego é legal. Série. Bacana. Ah, ela é longa pra caramba. Eles enrolam bem. Eu comecei a assistir. Mas não é a minha melhor série, não. É sobre motoboy, Eu comecei a assistir, Essa daí é da moça que tem as tatuagens e os crimes são revelados através das tatuagens dela. Eu comecei a assistir e o número de clichês começou a me deixar irritado, eu parei. Era muito clichê na série, muita coisa óbvia. Mas eu consegui até o final. É o que terminei. Ela agora fica melhor depois? Ah, fica. A quarta temporada, ela é meio... Ela dá uma reviravolta que você fica meio puto. Depois você entende e aí vai. É, tem que assistir, né? Ah, eu não gosto. Tem que assistir. Que nem, por exemplo, o Vis-a-Vis. O Vis-a-Vis até a quarta temporada é fantástica. Aí você pega o Oasis, pra mim, é um lixo. Eu não assisti ainda. É um lixo. Não tive coragem. Sei lá, não é que é um lixo, eu achei muito abaixo do que a série. É porque você tem uma expectativa. A régua é alta. E saem do objetivo, né? O objetivo do Vis-a-Vis é mostrar a cadeia feminina. Pra mim, o objetivo é aquele lá. E conta a história das moças. Claro, tem a parte que tem externa, aquela toda. Mas não deixa de a parte central ser o presídio. E o Vis-a-Vis praticamente não. Não tem o presídio. Não tem mais presídio. Era uma porcaria. Eu achei que... Entendeu? Então eles saem do que é. Parece que é outra série, Bernardo. Não, eu acredito. É um bate-carteiro. É, foi um bate-carteiro. É muito um bate-carteiro. Ó, que legal, Dudu. Antes de você ir, só pra registrar aqui na hashtag Nerd no Morde, Emerson Júnior mandando pra gente de Santarém, Pará. Pará. Ó, que legal. Bom dia, Dudu, Bernardo Palhacinho. Série Supernatural, super recomendo. E game Mario Bros. Mario Bros. Clássico também. Os caras gostam, né? Sim. Gosto. E vê, ó, aqui, ó, o Fabiano Nogueira diz aqui, filme De Volta para o Futuro, que é a série de três, né? Muito bom os três. Pablo Escobar, o jogo seria Resident Evil 4. E aqui o Diego Martini diz aqui, Dark é top, Olhos que Condenam é emocionante. Ele põe aqui. Jailson de Lira, série Barrados no Baile. Oh, nossa. Globo domingo de manhã. É horrível. Friends. E o Evandro Lima manda uma informação aqui do Sean Connery, né? Ele fez filme com José Wilker, vocês sabiam? Foi em 92, O Curandeiro da Selva. Nossa. Foi dirigido pelo John McTiernan, que é o mesmo diretor de Duro de Matar. Deve ter sido o pior filme da vida dele. Você não gosta do José Wilker, cara? Por quê? O produto nacional pra você é ruim, né? Você fica imaginando o outro filme bom aqui, ó, dos anos 80, que mandou aqui, o Edivaldo Alves de Souza. Os Goonies, filme top. Era legal, hein? Um clássico também. É. Chaves, a série, Vitor Brasil manda. Bem lembrado, Vitão. Pô. Melhor filme de comédia, Motoqueiros Selvagens, diz aqui o Jorge Xavier. Eu não assisti. Não conheço. É de comédia? Pelo nome não parece. É. Hã? São os velhos que vão sair de moto. É legal, de outra volta. Almir Moreira, filme pra mim, Motoqueiro Fantasma. Ó, a galera falando bastante que... Ah, tem um aqui, mandou bem, o Diego, aqui, ó, filme com Código de Conduta, game Shadow of the Colossus. Dizem que Código de... Nunca assisti, mas dizem que Código de Conduta é muito bom. É bom. É muito bom. Eu assisti, é bom. Bora, mas filme, ó, pra falar de filme, rapaz, filme, tem muito filme, né? Ó, o Bitrex mandou aqui na hashtag Nerd no Morde no Twitter, bom dia a todos. Viradão pelo Telecine de ontem, assisti todos os do Rock Balboa, top demais. Bom. Ah, é ruim, hein? Como é ruim? É bom. Rock, eu não gosto de rock. Você pegar o rock é bom. É bom. Um, no máximo dois lá. Não. Porcaria. O três não é o do que matam o... Russo. O do dedão, que mata o Apolo. O máximo. É bom, esse filme é bom. É o máximo que dá pra ouvir, assistir o resto. O quatro eu já não lembro. O resto é tudo uma porcaria. É, mas até o três vai bem, então. Ah, suportável. Não, suportável não, para. É bom. Para. É ruim. Quando a galera não percebe que tem alguém a menos, o programa é muito bom, né? O Devec mandou aqui, Nerd no Morde. Melhor jogo, GTA, San Andreas, PS2, Febre de Lan House, série Smallville. Efren, o que você acha de ter a continuação de Smallville com os atores velhos? Vai Corinthians, melhor time. Responde aí, Efren.
Você não sabe imitar o Efraim? Não sei. A gente tem imitador na mesa também que não quer imitar. É o único que a gente não consegue imitar o Efraim. É mesmo? Não, não dá. O Efraim não veio hoje, viu, o Devec? Tá nós aqui. Eu, Domênico, Palhaço, Japinha e Johnny na operação de imagem. Eu pensei, mas deixa quieto. Te dei a chance, fiz a escada, isso aqui não foi, mano. Hashtag, Dudu. Hashtag. Nerd no Mod, bom dia, galera do Mod. Melhor game, God of War. E Silent Hill. God of War. É God, não é Good? É God. God of War e Deus Silent Hill. Guerra. Ah, PlayStation 2. Melhor série, Breaking Bad e Prison Break. Melhor filme, Um Sonho de Liberdade. Trilogia Senhor dos Anéis e desenho Cavaleiros do Zodíaco. E ninguém aqui nessa mesa assistiu, né? É série, né? O quê? Cavaleiro dos Zodíacos é um desenho barra série, né? Que você vai assistindo e vai dando continuidade. Eu assisti uns, mas não é, já não era mais a minha pegada. Tinha uma viagem muito louca pra época, né? Era legal. Mas não consegui acompanhar o bagulho. Você acha que você não tinha inteligência suficiente pra acompanhar isso? Você se perdeu, você acha muito burro pra acompanhar? Só pra tentar entender. Vindo de você, Bernardo. Olha aqui, né? Vou falar o quê? Olha aqui o quê, ô? Trouxa. Você mostrou pra mim, hein? Não é você, não. Você é outro burro. Fica aí na sua. Burro tô falando Katsu. Daquele burro lá, ó. Burro. Atrás de você eu sou um burro mesmo, ó. Trouxa. Não tava falando de você, não, ô, seu ignorante. Ah, ignorante. Ó, o Zen mandou aqui pela hashtag Nerd no Morde. Bom dia, pessoal da Energia. Meu nome é Paulo e falo de Sorocaba. Sonora informação. O primeiro James Bond foi interpretado por Barry Nelson em 1954. E logo depois, Sean Connery em 1962, 67, 71 e 83. Pra mim, a melhor série foi Game of Thrones. Falei. Game of Thrones é legal. Palhaço foi o daqui, acho que é o único que assistiu. Você falou de um filme aí, passou desapercebido, né? O Indiana Jones. Eu falei no começo, né? Muito bom. Não só o primeiro, como o segundo, como o terceiro. Até o quarto eu curti. Ele velhinho já. Ah, o velhinho? É. É, mas já caiu um pouquinho, né? Indiana Jones e a filha do INSS. Mas até os três primeiros são muito bons. Correndo do boleto. É insuportável. Aonde é insuportável? Para! É um clássico do cinema, bicho. Saque emergencial, né? Clássico do cinema. Indiana Jones e o saque emergencial. Muito bom, Domênico. Ele velhinho já. Pô, os caras comeram. É um clássico do cinema, tá louco. Ele correndo da bola gigante no com máximo, é bom pra caramba. No máximo, dois. Ah, que máximo, dois. O resto é uma porca. Aí você os caras tá brincadeira. Em busca da caveira perdida, em busca da raiz mais forte. Os caras me viajaram muito. Ó, Paulo mandou lá pela hashtag Nerd no Board via Twitter. Não é ruim, não. Série Família Soprano. Nossa. Ninguém aqui assistiu? Assistiu, Domênico, a Família Soprano? Não, não assisti. Era os caras... Eu vou te explicar. Ele explica aqui, vamos. Não, vamos. Eu faço. Não. Era os caras que faltavam um dente da frente. Ah. E eles falavam tudo soprano. É, foi muito boa. O Bernardo... O cara explicou aqui a tensão da vida pessoal e a procura de um terapeuta. Fica magnífica essa série. Outra coisa. Jogo Mortal Kombat 1 e... Uma das mais influentes e bem-sucedidas e desenho Scooby-Doo. O nome do Scooby-Doo vem do trecho da música do Sinatra. Sabia disso? Dubi-dubi-du. Sabia disso? Não tinha noção disso. Como é que é? Sinatra cantava? Dubi-dubi-du. Deve ser assim que o Sinatra cantava. Tá louco. Dubi-du. Olha, pra vocês terem uma ideia. Ô, Paulo, eu vou dizer uma coisa. Eu vou dizer. Diga. Relevante no dia de hoje. O Bernardo aqui hoje, tá me fazendo sentir falta do Efraim. Só isso que eu vou dizer. É só isso. O Bernardo tá conseguindo. Ai, eu não imaginei que eu ia ter esse sentimento hoje. Mas o Bernardo conseguiu, velho. Ó, tem um cara que falou bem aqui, hein? Bom, filme aí, aqui, o Carlos Eduardo. Matrix. E um jogo é o Uncharted. Aí lá vem o palhaço, o primeiro. Uncharted é espetacular. Uncharted é legal. Eu tô jogando ele. E Matrix é sensacional. Hã? Todos. E Matrix todos. Todos são bons. Todos. Matrix todos são bons. Nossa, mas o primeiro é o melhor, hein? Aí, o primeiro é melhor. O primeiro é melhor. O primeiro vem de ideologia do bagulho. Aí o segundo e o terceiro eles dão uma viajadinha lá. É bom tudo, mas o primeiro é o melhor. Né? Vocês querem entender o Matrix? Assiste os desenhos que tem no Matrix. Ah. Que você procura lá. Agora eu não vou lembrar, mas na época eu lembrei. Informação precisa pro 20, isso aí. É.
os desenhos que tem no Matrix, fala, né? Você faz uma busca aí, tem dois ou três desenhos e ele explica perfeitamente o que é o Matrix. Aí você volta pro filme, você entende tudo. É mesmo, é? De onde que acha o desenho? Faz a busca. Quer ver que... É que eu não faço que nem vocês, não fico pelo Google aí, né? Procurando as coisas. Informação do rádio, né? Da minha mente. Veículo de credibilidade. Da minha mente. Ó, não dá informação. Vamos ver aqui correta, né? O WhatsApp, que chegou algumas mensagens também aqui, vamos ver. Alô, bom dia, bom dia 99, tudo bem? 97, tudo bem? E aí, tudo na Santa Paz, tudo na graça de Deus? Deixa eu falar um negócio pra você, de coração. Jesus. Eu quero arrumar uma pessoa pra mim, eu quero uma coisa séria, não quero brincadeira, quero uma coisa séria, entendeu? Olá. Uma coisa séria, se alguém me interessar e coisar, aí eu mando o zap, aliás, é só mandar meu número, meu nome eu chamo Júlio, e aí você manda, eu sou independente, não dependo de ninguém pra viver. Aí, um partidão. Eu não sei se ele errou a rádio, porque ele falou 97, mas não, 98, mas corrigiu, 99, corrigiu, 99, depois voltou pro 97. Mas a gente tem que levar em conta que no mundo... Será que tem essas rádios estão por aí, estão arrumando confusão aí pros outros aí? Não sei, mas acho que num mundo onde ninguém quer compromisso sério, tem que valorizar este homem. É o Júlio. Ele deixou o telefone? Deixou. Você anotou já? Deixou, é o WhatsApp dele. É. Tá lá, né? É. Se a mulherada pode mandar. Se interessou por ele... 3x4. Tá. Inclusive, manda um áudio também, se você se interessou por ele, que manda vai ser bem interessante a gente ter esse parâmetro no ar aí. Partidão. Muito bem. Ó, vamos fazer assim, a gente volta daqui a pouquinho. Vai ter show aí? Quem vai falar? Bernardo Veloso. Eu tenho show quinta-feira, Dudu. Agora? Exatamente, quinta-feira agora, lá no Beverly Comedy em Moema, quintas 21h. O pessoal que às vezes me pergunta, vai ter sexta também nessa semana, só tem show na quinta, porque sexta tem resort do Estádio 97 em Domênico Gato. Opa. Estaremos lá. Mas na quinta tem meu show lá no Beverly Comedy, às 21h, lá em Moema. Pra esse show de quinta eu vou dar alguns zips aí pelo WhatsApp. Quem mandar lá um eu quero, vai na faixa com acompanhante, não paga nada pra entrar. O pessoal que ouve a reprise e reclama, ei, você não fala pra gente. Você que tá na reprise aí ouvindo, manda, vale pra você também. O telefone é 945500367. Repita. 945500367. 67. Não conseguiu anotar, manda lá também no Instagram, a gente vê por lá também. Manda um direct gritando eu quero pro @BernardoVeloso97, tá bom? Boa. O Henrique Animatrix. Aqui. Henrique Antunes fala é aqui. O nome dos quatro desenhos. Tá, Animatrix. Mas eu assisto aonde? Ah, deve ter aí. Tem vários caminhos. Não, só dá um, só um. Netflix, pode buscar lá. Não vou buscar. Chupa, rapaz, tá aqui. Nossa, vai agora. Cara. O cara dá informação correta e acha que arregaçou. Isso é o trampo, cara. Até no YouTube, se você quiser, você pode procurar lá. Vai. Vamos, Domênico, segue com o programa. O Henrique perguntou aqui, ele falou que queria uma blusa destas do Energia em Campo. Deixa eu falar uma coisa pra vocês. Se vira. Não é isso. Essas blusas foram feitas apenas pra gente trabalhar. É uniforme, né? É um uniforme do pessoal que faz o Energia em Campo, que hoje tem jogo também. E eu vou fazer a narração logo mais. Então, assim, é só pra quem trabalha, tá bom? A gente não tá disponibilizando esses uniformes aqui, essas camisas, esses blusões aqui. A gente não tá sorteando não, viu, gente? Tá bom? Uhum. Vamos lá, palhaço, é piada agora. Animatrix, Netflix, vamos, pô. Vai lá no YouTube, ô trouxa. No Netflix, informação errada, né, pro ouvinte. E o Bebeto Zananelli diz, eu quero namorar. Opa. O Japa, opa. Opa, tem deu match já aqui, ó, deu match. O Japa tá perdendo todo mundo agora. E o Rafael falou, coisar só com camisinha, hein? O rapaz tá lá em casa, de repente chega uma mensagem. Queria te convidar pra sair comigo pra uma moça. Mas tu me acha feio. A moça falou, quem te disse que te acho feio? Falou, você não acha? Eu acho, só tô querendo saber quem te contou. Energia, morde e assopra.
que você quer. Eu quero ver fotos e vídeos dos programas e promoções. Okay. Siga Energia 97 FM no Instagram e compartilhe. Hashtag Quero Mais Energia. Energia 97. Oi, eu sou a Micaela Paim, sommelier de vinhos e hoje a única brasileira especialista em todas as bebidas alcoólicas do mundo: água, chá, café, azeites e charutos. Para começar a nossa semana, vamos falar de uma categoria que cada vez mais vem crescendo e ganhando novos adeptos: as bebidas sem álcool. Grandes marcas de cervejas internacionais e nacionais têm produzido cervejas de qualidade com zero álcool. O que vai muito a favor de quando você precisa pegar a direção, quando você está numa viagem ou até numa oportunidade que simplesmente você não queira beber. O grupo de bebidas é separado por quatro categorias. E a gente tem a categoria das bebidas aquosas, onde entra a água, o chá, o café. Semana passada, eu dei dicas sobre drinks com café. Também tem drinks não alcoólicos. Hoje, grandes bares trabalham com vários drinks diferentes, deliciosos e que não levam sequer uma gota de álcool. O consumo responsável é algo que cada vez mais devemos refletir. Beba menos, mas beba melhor. Que tal essa novidade? Me conta nos comentários se você é do grupo que bebe, do grupo que não bebe ou se você é flex, assim como eu. Eu sou a Micaela Paim. Me siga nas mídias sociais. @ Micaela Paim. Micaela com K, Paim com M de Maria no final. Lá você tem novidades diárias. Até amanhã. Vibe 97. As novidades e sucessos da programação. Fixados todos os dias, às 15h. No ar, mais uma edição. Tá no ar o Vibe, aqui é o Adriano Pagani. Vibe 97. A energia que te move pela tarde. Energia 97. Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Marco Prado, que tá diariamente com você na programação da 97, com conversa que rende. E eu vou falar para você do ouro, que foi um ativo extremamente procurado nessa pandemia. Na verdade, o ouro é um ativo que é procurado em período de guerra. E na pandemia, o pessoal desinvestiu a compra ouro. E quem detém a maior parte do estoque de ouro do mundo são os bancos centrais. E eles que venderam ativo aí para os fundos, para as pessoas que quiseram se proteger comprando ouro. O país que mais vendeu ouro, o banco central que mais vendeu, foi a Turquia. Será que o ouro realmente continua sendo um bom investimento para 2021? Vamos aguardar. O que você quer? Eu quero ver fotos e vídeos dos programas e promoções. Okay. Siga Energia 97 FM no Instagram e compartilhe. Hashtag Quero Mais Energia. Energia 97. Você é muito ansioso, tá sempre com taquicardia, sente até o coração bater aqui no pescoço, sudorese, vira e mexe, tá com os pensamentos aí acelerado, pensando em desgraceira. Eu vou te ensinar uma respiração, mas é para você fazer sempre. 3 vezes por dia, 10 sequências, tá? Mas tem que fazer, não adianta fazer só quando você tá na crise da ansiedade. Você pode fazer antes de dormir, que dá um sono super gostosinho. Você pode fazer logo a hora que você acorda, para te dar um pique aí pro dia, para você já baixar essa ansiedade e partir para o seu dia. E também antes do almoço, porque geralmente o ansioso, ele come demais, ele nem presta atenção no que ele está comendo, né? Quando vê, já comeu, tá tudo embolado e muitas vezes acaba sendo um pouco até aí obeso por conta de comer excessivamente muito rápido. Então presta atenção, é muito simples, tá? Mas tem que fazer. Você vai puxar o ar contando 4, vai segurar contando 7 e vai soltar contando 8. Eu vou fazer um pouco com você e depois você continua sozinho, tá bom? Vou fazer 3 sequências, vamos lá? Então, puxa o ar, 1, 2, 3, 4, segura, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxa. 1, 2, 3, 4. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Solta.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Puxa. 1, 2, 3, 4. Segura. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Solta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Se para você é muito difícil o 4, 7, 8, você pode diminuir. Faz 2, 5 e 7. O importante é saber que o que você puxa para dentro tem que ser menos do que o que você coloca para fora. Então, quando você inspira, tem que ser menos do que quando você expira. Expirar, sempre colocar mais ar para fora. Porque a sensação do ansioso é que está com o ar preso. E é exatamente isso que a gente precisa fazer. Fazer esse treino para você colocar este ar que está preso aí para fora. Tá? No começo, você pode sentir um pouquinho de tontura, é normal, porque está oxigenando muito aí. Então, você vai ficar um pouquinho tonto, tá tudo bem, vai passar, não se desespere. Se você quiser saber um pouquinho mais sobre isso e outros assuntos, me acompanhe nas minhas redes sociais. No Instagram, Rose Vilela, com dois L's no Lé, _ psicóloga. E no YouTube, Rose Vilela, psicóloga. Lunch Break, mixando sucessos e lançamentos ao meio-dia. Tá no ar o Lunch Break, aqui na Energia 97. Lunch Break, a energia que te move na hora do almoço. Energia 97. Thank you.
energia que te move, né? Vem com a música da Dua Lipa aqui na programação, né? Com Break My Heart. Emilia Pedersen com Skyline, ainda Ace of Base, All That You Want. Bom, hoje nós queremos saber aqui qual é o melhor filme da sua vida, a melhor série que você já assistiu, o melhor game que você já jogou. Tem algumas mensagens que chegaram aqui pelo WhatsApp, vamos ouvir algumas aqui, ó. Bom dia, Domênico, bom dia, Bernardo, Japa, bom dia, o Pensador aí, bom dia, Palhacinho, meu brode. Ó, o filme que marcou a minha vida tem um monte, mas o primeiro é o Jurassic Park. Qual? A série Arquivo X, Zika. E o que realmente marcou foi a série que marcou realmente foi MacGyver. Tanto que o meu pai colocou meu nome de MacGyver. Um abraço a todos aí, ó. Moro no Paraná e primeira vez aí que eu mando mensagem pra vocês, pegando vocês ao vivo. Eu só escuto reprise. Forte abraço aí, pessoal. Alto volume. Rapaz, a trilha é pra baixo, mas tá alto volume. Rapaz, então, a gente do Paraná só as reprises, palhaço. Que legal, hein? E como é que ele participou hoje? Por que ele não participa amanhã? Entendeu? Eu sou muito bom. Não é possível. Vai dar mensagem amanhã, mais uma, trouxa. Vai. Fala, galera do Morde a Sopra, aqui é o Alexandre Casagrande, da Zona Sul. Queria falar do jogo que marcou muito minha vida, foi o GTA San Andreas. Acho que marcou a vida de muita gente também aí, foi um jogo muito bom de se jogar. Galera, mandando. Nos anos 2000. E é isso, pessoal. Queria também mandar um chupa Dodô aí. É isso. E tamo junto. Boa semana aí pra todos. Uma coisa amigável. Gratuito. Gratuito? Não. Traz a irmã aí que a gente dá um jeito. Que jogo que ele falou? Que se dane também, mandou chupar. Quero que se dane. Mais outro. Olá, terráqueos. Aqui quem fala é o Lunático, diretamente do mundo da Lua. Olha, eu vou apelar para nostalgia, porque jogos da vida tem que ter uma dose de saudosismo. Então eu vou para o Win Eleven e Tony Hawk do Play 1. Ah, também tem o Drive 2, que era maravilhoso. É isso. Um beijo para vocês, um ótimo dia para nós. Falou, valeu! Eu não sei se hoje é o dia de finados ou é o dia dos malucos. Eu juro por Deus. Palhaço, o que tá acontecendo aqui, palhaço? Tá legal, você é o culpado, você é o culpado. Não, você tá que é o culpado disso aqui. Você. O Japa já tá produzindo. Você é o culpado. Tá bom. Você é o culpado, você. Tá? Você é Lelé? Ô, bicho, mas você atrai, você atrai isso também. Aqui, tá? E você só critica também, bichão. Pegar na enxada pra carpir, você não pega, né? Nossa, que deitada. Mas encheu o saco é o programa inteiro, né, tio? Você. Eu? É, ele falou olhando pra você. O Bernardo foi lá, velho, meteu um louco lá no cara que trouxe o bolo, falou que não podia subir, mandou? Tomou o bolo da mão do cara. Sério? Quem que é o cara que trouxe o bolo? Gustavo. Meu, isso é rapaz, vergonhoso. Tem que não, é possível, queria você não deixou o cara subir. Não, queria tirar uma foto lá embaixo com o Bernardo. Ele falou, também não dá, velho, não tô podendo tirar foto. Corrido. Falou? Tomou o bolo da mão do cara, tá aí na cozinha. Que isso? Tá aí na cozinha. Não, duvido eu vou que tá lá aí. Buscar, tem um quero bolo ver. Quero o bolo de Bernardo doce de leite. Não deixou o cara subir. Com cobertura de vinho. Você tá brincando? É mesmo. Tá aí o bolo? Gustavo que mandou pra gente, só que... Mas tá aí o bolo? Só que no feriado, o prédio não autoriza o ouvinte subir. Pode. Aí... Você não mandou lá pra cima? Olha, eu vou dizer uma coisa pra Gustavo, você, seu Bernardo Veloso. Mas eu marquei com o menino, um dia que ele possa vir, ele vem tomar um café, que a gente não precisa trazer bolo nenhum. Eu vou dizer uma coisa pra você, seu Bernardo Veloso. Isso aqui é um crápula. Acho que é, mau caralho. Esse aqui é um crápula, tá? É um crápula, tá? É o Zé Intriga, né? É o Zé Intriga, Zé Intriga. Mas ó, ouviu falar em comida, sumiu do programa. Porque é o seguinte... Ah, mas esse daí, rapaz, já foi comer lá. Claro. Tô desesperado por comida. Olha, não tô pra ver. É o palhaço etíope Domênico. Oi. O Rogério mandou pela hashtag Nerd no Morde. Série, todo mundo odeia o Chris. Falei que é boa. Game, Double Dragon. Lembra disso? Não. Fliperama, eu joguei Double Dragon. Filme, O Exterminador do Futuro 1 e 2. O Rogério Macedo, Jardim Palmira. O Exterminador do Futuro, o primeiro é fantástico, né? Depois eles também... É bom, eu colocaria o Exterminador do Futuro exatamente como Matrix. Oh, a porcaria. A trilogia é boa. Se bem que o Exterminador tem mais, né? Mas até o 3 é legal. Até o 3 é legal. É. Né? Até o 3 vai bem. Vai. Mas o primeiro é o melhor de todos. O primeiro Exterminador é fantástico.
Né? Eu acho legal pra caramba também. Putz, fantástico. Estragado. A ideia do filme é muito boa. É. É, depois deram uma estragadinha, né? É, eu falo, né? Inverter a situação, né? É. Tem muito a ver com o programa, não, assim, com o tema de hoje, mas o japonês. Você dormiu à noite? Pergunta curiosa, você tá meio mauzão mesmo, assim, bem preocupadão com você, bicho. Tá preocupado com a minha vida? Tô de verdade. É. Nossa. Tá esquisito, tá esquisitão, cara. Eu tô normal. Não tá, não. Não tá, não. Eu não acho tá que tá normal, tá normal. Tá não, tá não, tá normal. Não tá não. Tô normalzaço. Deixa eu ver aqui mais uma de WhatsApp. Vamos lá. Tá bom. Bom dia, família Morde a Sopra. Eu sou Jefferson Elvis, do Parque Primavera, São Paulo, capital. E o meu game favorito é o God of War. A série favorita é Game of Thrones. E o filme favorito é Interestelar. Vocês são demais, parabéns pelo programa. Palhacinho, você é genial. Obrigado, genial. Irmão. Ele disse que você eu é só genial. Não entendi até agora, porque aquelas meninas que o Bernardo deixou subir, as meninas que subiram aí... Eu vi duas meninas. Dele, tem menina nenhuma. Entregou uns doces pra ele e tal. Ah. E aí o cara veio com o bolo, ele não deixou não, o cara sério? Subir. A mulherada subiu. E o cara que veio com o bolo... É sério, Bernardo? Você deixou as meninas subir e o rapaz nada, não? É que ela veio entregar uns beijinhos. Assim. Que menina. Subiu aí agora duas pessoas aqui. As meninas estavam lá no estúdio com você. O pessoal não os caras viram aqui. O bolo, não. Estranho isso, hein? Eu tô tentando entender. Não vem com esse papo, não, que não vem querer me jogar contra o ouvinte, coitado. Eu, se eu pudesse, eu me estaria aqui em cima, não tenha dúvida. Ó, o cara João mandou Vitor. Uma boa aqui, hein, o Rafael o Trevisan. Falou dos Simpsons. Não. É bom? De respeito, né? Inclusive é recordista. De quê? De tempo no ar. De tempo no ar, pode exatamente. Ser. Exatamente. Audiência, tem vários... Verdade. É um desenho que é um absurdo. Manda lá. O João Vitor Caseloto mandou pela hashtag Nerd no Morde. Bom dia, galera. Um jogo. Donkey Kong. Uma série. Uau. Cara. Donkey Kong. Uma Kong? Série. Já tá a série aí. Também eu não conheço. Brand of Brothers. Nossa, velho. Matar... Não conheço. Também não conheço. Um filme, O Poderoso Chefão. Aí conheço. Porra, isso é fantástico. E o desenho também, Dragon Ball Z. Só Dragon Ball, não sei se tem diferença. Dragon Ball. Vê outro filme nesse nível. Sou aí? José Bonifácio, interior de São Paulo, acompanho vocês todos os dias. Filmaço, hein? Valeu, filmaço mano. Nesse nível aí do Poderoso Chefão. Scarface, que é o com o Al Pacino. É bom demais. Vocês assistiram ou não? Bom demais. Demais de bom. Demais de bom, cara. O Cappuccino? Não, Scarface. Cappuccino. Não assisti não. Qual que é com a Alain Delon? Alain Delon, não. Qual, Alain Delon? O cara entregou muita idade agora. Alain Delon, do Poderoso Chefão lá, que é o... Acho que é o Marlon Brando. Marlon Brando, que marca do jogo. É o Poderoso Chefão. O cara entrega idade pro Alpatino. Mas acho que o Al Pacino participa. Participa também, né? O Al Pacino participa do Poderoso Chefão, se não me falha, é memória, né? Mas acho que sim. Do cara entrega muito ainda pra onde anda a Alain Delon. O Rafael Trevisan... Marlon Brando. Rafael Trevisan tá perguntando se hoje tem Jornal do Japa. Hoje tem Jornal do Japa. Aonde é o Jornal do Japa? No YouTube? No YouTube. E o nosso convidado especial é Bernardo Veloso hoje. É mesmo? Não é Bernardo que legal, Veloso. Hein? É, juro. É você. Tá, eu não te convidei te ainda. Já, você não, está não. Desfazendo o convite do Japa, é isso? Convite, eu tô fazendo o convite do ar, tá desfazendo Bernardo. O convite do cara, ó. O Bernardo, ele não tá nem aí com mais ninguém. É o outro. O cara convida o cara no ar, o cara não quer ir. E fora do ar, que coisa, hein? Que absurdo isso. Fora do ar, ele tinha aceitado. Ah, é? Tinha? Eu não tinha. É mesmo, é? Caramba. Quando você for convidar alguém... O Bernardo, ele tá... Você avisa só um pouquinho. Que vai convidar o que o senhor... Só um minuto. Tá o que, bom, que o senhor vai fazer hoje à noite? 10 horas. O que vai fazer? Surpresa para ele. Ó. Convidando no ar. E aí? É. Lá, tinha combinado. O que o senhor vai fazer à noite? Nada. Meu. Por que você não participa? Tem um bagulho chamado dormir. Que às vezes não. Eu faço. À 10 da noite... 10. Porra, fica aqui com 20 minutos e meia hora. Eu vou falar duas verdades pra vocês, então. E eu vou participar. Ajudar um amigo. Não, eu vou participar. Bora. Não, porque quando bora. Foi no dele, ele, eu vou fazer um negócio. Aí você ajuda a comer. Ajuda palhaço. A gente foi lá e fez. Calma, ajuda o cara. Mas eu marquei agora com antecedência. Ajuda o cara aí. Eu vou ajudar. Só que assim, dá pra fazer hoje. Eu vou deixar bem claro. Quer ajudar. E vocês foi assim. Dá pra fazer hoje aí? Queria falar. Vou fazer então. Agora pra ajudar o irmão. O irmão. Ajuda. O Whindersson caiu. Então vai você. O Whindersson caiu. Whindersson. O japonês, então vocês vão poder acompanhar, isso é verdade. Eu tenho dificuldades em fazer lives nesse horário,
Porque minha casa é pequena. E aí, então, essa live vai ser feita do meu quintal nesse frio. Mas qual o problema? Pra amizade. Não, pera só um minuto, por quê? Eu vou acordar todo mundo na minha casa pra fazer a live. Falou, fica tudo 10 da noite? Não. Meus filhos acordam cedo sua pra aula. Sua sogra tá em Mongaguá, velho. Todo mundo acorda às 7 da noite. A sua mãe toma um leitinho e deita. Minha mãe dorme na outra casa. Então, dorme na outra casa. Na casa dela, até a casa dela. Na sua casa, quem tá lá é Evelyn. Porra, não é possível, as crianças acordam às 7 pra aula online. Tá, que... fica no quarto, fecha a porta, fica na sala. Só casa tem... pequena, Domênico, você tem dois quartos, das crianças e cara, dois quartos. Dois quartos em casa pequena, onde? Bora, é brincadeira, cara, velho. Olha, vou dizer. Esse Bernardo Veloso. Mas tá eu tô mostrando que eu sou brother. Olha, ele é um safado. Eu tô falando que eu sou brother. Vai participar ou não? Nesse frio do quintal, eu vou participar. Vai participar ou não? Tá bom. Aí, fechou. Então hoje, né, Japa? Tá bom, é só falar ok, pronto. É. Hoje, no canal do YouTube. Nossa. Às 22 horas. Você é cravo. Tá bom. Que vamos vergonha. Ver. Ó, vamos lá, mais uma de WhatsApp. E assim que eu mais faço uma. Com ele, há 3 anos. Bom dia, Quarteto Energia 97. Dodô Palestrino, Japa, o palhaço broxa toxa. Eu sou o Zulu do Valo Velho, tô na Energia 97. Deu? E pra mim, um dos filmes mais legais que eu já vi... Ah. É claro que tem os atuais, mas na época eu gostei da biologia do Senhor dos Anéis. Quem? E poderia ter sido um pouquinho melhor biologia, do filme, né? Senhor dos Anéis. E jogo, pra mim, Mortal Kombat e Shaolin Monks. É, bom dia e um abraço a todos. E hoje tem Jornal do Japa, hein? Olha lá, viu? Jornal do Japa. Olha lá. Então, ó, ele gostou da trilogia do Senhor dos Anéis. Mas ele não falou trilogia, não. Trilogia. Põe o áudio aí pra você ver se ele falou. Trilogia. Ah, você vai pegar no pé do ouvinte. Não, você não vai pegar no pé do cara. Mas bota o áudio aí, Quarteto, Domínio. Energia 97. Dodô Palestrino. Poxa, eu sou o Zulu do Valo Velho. Tô na Energia 97. Valeu, velho. E pra mim, um dos filmes mais legais que eu já vi. É claro que tem os atuais, mas na época eu gostei da biologia do Senhor dos Anéis. Biologia do Senhor dos Anéis. Vai aprender. Ele falou rápido. Biologia. Engraçado é que ele não conseguiu falar valo velho, mas conseguiu falar biologia. Gente, mas ele falou muito rápido. Você tá pegando o pé do ouvir não, também. Não, olha, vocês não tem onde pegar mais no pé. É, viologia, de viagem ao tempo. É, lógico, é, então. De viagem ao tempo. Mais uma. Tá bem, cara. Então ele tá acordado. Bom dia, galera. Pra mim, o melhor filme foi A Lista de Schindler. E o melhor jogo, o Win Eleven 99. Vai embora! Pelo amor de Deus! A lista de quem? Não, vocês não vão pegar no pé. Deixa eu só ouvir. Vocês não entenderam? Pelo amor de Deus! Bom dia, galera. Pra mim, o melhor filme foi A Lista de Schindler. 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 Muito bom. O vocês Schindler, também, eu vou dizer uma coisa. O Schindler do quê? Vocês pegam no pé. Bacana, né? A lista de Schindler legal. É uma das, um dos filmes mais legais que tem esse também. Mas que é outro que fez a lista dele aí? O Schindler? Eu não sei, velho. Quem que é? Era do PCC, o Schindler. Nossa, velho. Não tá fácil. Vocês estão pegando, mas não é possível, Caju. Vamos lá, mais uma. Ô, Japa. Ô, Japa, avisa aí o... O Bernardo que não é Aang, é Aang, Aang, a lenda de Aang. Valeu, mano, não sabia mesmo. Obrigado. Viu? Puta, o ouvinte já corrigindo o Bernardo. Do Avatar. É pior que o Schindler e o a vilogia. Igualzinho a mim. Pelo e-mail aqui, o Rogério. Rogério da Cruz Macedo diz aqui, bom dia, Domênico, e grande elenco. Filme pra mim, Karate Kid. Games Street Fight 2, né, o Champion Edition. E o desenho He-Man, série Um Maluco no Pedaço. Quem mandou foi o Rogério Macedo, do Jardim Palmeira, Guarulhos. É. Legal, hein? Maluco no Pedaço também. Dizem que é... Você sabe que eu nunca assisti, é do Will Smith, né? É. E na época era o Fresh Prince, né? Isso. Mas dizem que é muito bom, né? É muito boa. É? É. Até hoje passa no Comedy Central, ou no TBS. É, passa. Acho que Comedy Central. É, uma grana passa. Um dos dois. Aqui, o Alessandro da Silva Santos pelo e-mail também. Aí, galera, assistindo vocês pelo... Notebook aqui, de boa, curtindo feriadão. É segunda, mas nada muda, né? Ouvindo vocês e assistindo pelo site da Energia. Agora, sobre série, eu desafio vocês a assistir um episódio de uma série chamada... Como é que é? Dirk Gently's. Não sei a tradução, mas o cara é tipo um detetive, viu? Dodô, dá uma chance
Dá uma chance pra quê? Pra ver? Dá uma chance pra ver. Tá na Netflix. Nossa, chupa, palhaço. Cara, assiste aí. Você vai ver o que é série boa. Aprende. Abraços. A escrever. Itaquaquecetuba. Ah, de Itaquá, velho. Olha, olha. Você não gosta de Itaquaquecetuba? Eu adoro Itaquá. Não foi o que pareceu no seu comentário. Eu adoro. Tem a impressão que você odeia. Eu só não gostei do cara que não soube escrever e o Domênico se perdeu. Que o Domênico não merece. Mas Marco Antônio Remígio da Paraíba. Olha lá o Remígio da Paraíba. Filme, ele diz aqui, Paixão de Cristo. Putz, mas chegou lá agora. E Remígio, mas hoje é estreia lá no cinema de Remígio, né? Mas você tá aí. Você mas tá é um filme da vida do cara. É um filme que tá arrebentando. Como perder o único ouvinte de Remígio que nós temos. Valeu, hein, cara. Mas é um filme que o cara gostou. Cara, é possível. Ele não falou que é o lançamento. Ele, mas ninguém falou que é lançamento. Ele gostou do filme. É o filme da vida dele. O cabo não chega lá em Remígio. Aqui, ó. Paixão de Cristo, por tudo que ele passou, e mesmo assim tem pessoas que continuam não acreditando que ele veio nos salvar. Você viu ontem no Fantástico, por exemplo, o homem que arrastou um rapaz ladrão amarrado na traseira do capô pela cidade? Mas que mundo é esse, hein? Beijos por trás a todos, ele manda aqui, o Marco. Porra, MJ, positividade aí, irmão. Porra, tá vendo os negócios também, hein, filho? Porra. Ah, essas coisas atraem negatividade, velho. Você tá louco. Ô, Japa, vai ter então hoje lá hoje no YouTube. 22 horas, isso. E vai ter show no final de semana? Alguma coisa assim? Não. Vai ter amanhã, eu vou divulgar uma promoção bem bacana pros ouvintes. Amanhã? Da 97, isso. Então tá bom. Palhaço é piada. Opa! Opa! No botão. Vai que eu sei que você tá louco pra comer o bolo lá. A dona Natália já meteu a faca. Já? Como assim meter a faca? Vai ter que meter a faca. Mas ela já comeu metade. Deixa para, comeu a metade. Dona Natália não come bolo. Para de falar mentira. Já tava sem morango. Ah, aqui, ó, esse é um cara. Eu falei pra você. Isso aqui é um crápula, seu Bernardo Bolo. Ele comeu a metade e colocou a culpa na Natália. Isso aqui é uma desgraça aqui. O menor pedido. Comeu a metade. Eu não. Sim, você comeu. Eu fui lá. Porque você saiu pra pegar o bolo e não voltou com o bolo. Eu te conheço, você. Conhece o senhor. Dona Natália já. Não. Bernardo deu um vento no bolo do cara, vai ficar sem. Deus castiga. A Natália hoje veio, meu, numa larica. Palhaço não tem nada, não coloca a dona Natália no meio, não. Você comeu o bolo e botou culpa na mulher. Você tá fazendo isso, cara? Eu consegui, juro, eu tentei. Vocês acreditam que ele é muito mau caráter, cara. Ele tá colocando cara. A culpa na dona Natália, é brincadeira, né? Muito mau caráter, tadinha da Nath. Vai logo. A empregada chega chorando. Pega, começa a arrumar a mala. Se despede da patroa. Levou a vassoura no becar. E aí a patroa olha pra empregada e fala: mas onde você vai? Ela fala: tô indo embora pra minha terra. Tô indo pra Remígio. Vou morrer lá junto com os meus parentes. Falou: mas o que aconteceu, senhora? Falou: olha, dona Afro, a senhora mesmo não fala que seu marido é um excelente médico e que nunca errou um diagnóstico? Verdade. Falou: é verdade, isso mesmo. Ele não se engana em nada, ele é excelente mesmo. Mas o que isso tem a ver com a senhora indo embora, arrumando as malas? Ele falou: olha, dona Afro, pela manhã aí, antes de ir embora, o doutor passou lá, deu um tapa na minha bunda e falou: de hoje, dessa vez... você não escapa. Eu tô achando que o corpo vai morrer, vai morrer. Vou morrer. Morte e assopra energia. Thank you.
Energia 97, a energia que te move. Peachtree Haskells aqui na programação I'm Sorry. A programação teve também Duke Dumont na energia Ocean Drive e ainda Loki, Martin Jensen e Jason Derulo, Don't Cry For Me. E o pessoal na nossa hashtag, hein, seu Bernardo Veloso? Hashtag de hoje, Nerd no Morde. Nerd no Morde, o pessoal participando bastante aí, né? A gente não botou, sabe o que hoje? Ouvinte pelo telefone? Exatamente, pelo 3284-7097. Primeiro você puxa um ouvinte e derruba, que é o Osama. Aí depois você puxa outro e derruba, que é o entregador. E depois você vem com o terceiro. Será? Um ouvinte legal, é? É? É, é esse vai Bernardo lá, no 3284-7097. Entra no ar com a gente e fala aí qual que é o filme que marcou sua vida, o game, o desenho. Não é não, Du? É isso aí. Vamos hashtag ver aqui. Nerd no Morde. 3284-7097. Alô? Oi. Quem fala? Viu como dá certo? É a Kátia. Tudo bom, Kátia? Tudo, e vocês? Como é que estão? Tudo bom, graças a Deus. Ah, que bom. Tudo bom. E aí, Kátia, qual foi o melhor filme da tua vida? Ai, gente, eu como uma menina super romântica, o que me marcou foi Ghost. Ghost, do outro lado da vida. Que lindo. Ah, foi lindo, né? Linda. Não foi, palhacinho? É, meu amor, puxa. Ai, minha. Você não sabe quanto eu te amo, viu? Ai, eu também te amo, meu amor. Imagina. Olha o Japa colocando Ghost. Ah, não, vou morrer de coração agora. É o Maestro Zezinho. É o Maestro Zezinho, cara. Mas, não, meu amor, imagina nós dois no sentadinho na sala assistindo Ghost. Ah, fazendo vaso sempre, de barro. O Bernardo sempre corrigindo as pessoas, né? É, o Bernardo deve chato. Ter esse hábito. Ah, ele é muito desagradável. Chato. Também ele... acho bem desagradável. Ele só não consegue se corrigir. Exatamente. É mas verdade. Imaginou nós dois fazendo aquele vasinho lá. Barro mole, né? De barro? É, barro vasinho, mole? Gente. Sensacional. Eu adoro arte, gente. É nóis, meu amor. Esse então foi o filme da tua vida. Nós podemos fazer também, sabe o que? Jogar Mario Bros. Amo. Vamos jogar, demorou. Ali, nós dois, você com o joystick na mão. Então já percebi que o jogo é o Mario Bros, o filme é o Ghost e a série. Ah, e a série do Mônica é Barrados no Baile. Barrados no Baile. É, aquele pessoal, a galera, né, tal. Legal. Nossa, muito nostálgico. No baile, tá bom. É. Ótimo. Então tá bom. Obrigado pela participação, viu? Ah, eu que agradeço, gente. Um beijo no coração de vocês. Bernardo obrigado. Também, eu te amo, viu, Bernardo? Valeu, Kátia, tamo junto. Te amo, eu escuto vocês todos os dias. Todos os dias. Tamo tá junto, Kátia. Obrigado, meu amor, um obrigado. Beijo na sua beijão, boca, beijão, palhaço, te amo. Também te amo. É isso aí. Vamos lá, mais uma. 3, 2, 8, 4, 7, 0. Quem fica? Você tá louco, palhaço? 3, 2, 8, 4, 7, 0, 9, 7. Vamos ver aqui mais uma aqui. Alô? Alô? Opa, bom dia, senhores. Bom dia, quem fala? É Fabiano aqui da Cidade Ademar, tudo bem? Bom, Cidade Ademar, beleza. E aí, cara? Qual o melhor filme da tua vida? Cara, olha, eu gostei muito do primeiro Batman, aquele com Michael Keaton. Aquele primeiro, né? Exatamente, gostei muito daquele filme, muito legal. É naquele que o Coringa... É o Coringa. É? Ou do Pinguim. O Coringa era o... Qual Coringa, que... o Coringa, quem que era o Coringa? É aquele que o Coringa. Não, que fazia o ator do Coringa lá. Aquele que o Coringa é o quê? Jack Nicholson. Jack Nicholson, acho que é. Não, o Jack Nicholson? Exatamente, Jack Nicholson. É esse aí mesmo? É ele mesmo. Boa, tá vendo? Jack ele Nicholson. Cai do prédio? É. É isso mesmo, no final do filme. No final? É isso mesmo. Como é que é a risadinha? Fica só risadinha no final. Boa risada. Isso aí. Igualzinha. Chupa, palhaço, parece que eu lembro, não. Saco de risada. É o saco de risada. Aliás, queria me zoar. Foi querer me ferrou. É filme. E o jogo? Ferrou. Alô? Oi, o jogo. Olha, o jogo que eu gosto é Fatal Fury, viu? Eu joguei muito fliperama. Fatal Fury Real Boot. Real Boot. Fatal Fury. Série. Séries eu gosto de duas, cara. Eu gostei de Senhor Ávila, produção da HBO. Oh. É Matador bom? De Aluguel. Não conheci. Você é tonto, hein, palhaço? Matador de Aluguel. Desenho! E o Homem do Castelo Alto, que é uma produção da Amazon. Muito nossa. Legal também. Meu, mas também é um monte de coisa que só você assistiu, hein, mas aí, mas a gente tá perguntando pra ele, não é pra você, cara. Não tá no senso comum, é, mano. Mas é dele, não é teu, ó, mané. Deve ser tudo. É dele,
dele, não é seu. Lógico, é dele. É ruim, porque o cara fala... Ah, você nem assistiu. Então, não é ruim. Você nem assistiu o troço. Eu não fico que nem você, não, Domênico. Que fica aí... Mas eu não assisti, eu fico na minha. Você tem que ficar na sua. Não consegue comentar o filme com o cara... Agora o cara vai vir... Agora que o ouvinte se destaca, ele vai vir com um desenho que todo mundo conhece. Fala um desenho aí. É Pica-Pau. Mas é bom. Tom Jerry. Tom Jerry, cara, foi muito bom. Tá vendo? Bom, dois desenhos muito bons. Legal pra caramba. Nós é limitado, velho. Que é limitado? Que limitado? Que limitado? Não sei o quê. Os filmes que o cara falou, nós não conseguimos. Que é limitado, besta. É, você é limitadaço. Tá bom, então vamos lá, trouxão. Vamos ver, pera aí, vamos ver. Quantas séries você já assistiu na sua vida? Um monte. Então fala uma que você assistiu. Não assiste série. Tá vendo? Fica falando dos outros aí. Vai, uma inteira. Eu fui até a oitava série. Não. A série inteira. Vai, vai. Depois eu fui pro colegial. Que oitava série. Você não assistiu nada também? Oi. Esse papinho aí. Fala aí. Trouxa. Boa, trouxa. Legal falar. Valeu, irmão. Valeu. Vai pro inferno. O cara assiste uma série ruim. Eu WhatsApp agora. Bom dia, galera aí do Mod Assopra. Meu nome é Flávio. Eu sou porteiro aqui da região do Brás. Aqui tô trabalhando agora. O melhor filme que eu acho é Matrix. Aí. É jogo Mario hoje também. É. E série Arquivo X. Não tem pra ninguém, hein? Tô assistindo pela Amazon, valeu. Tá lá, tá vendo? Aí sim. É. Aí é nosso nível. Que nível? Ah, para, seu nível. Nível. Mais um. Bom dia, gente. Meu nome é Alice, eu tenho 9 anos. E o filme que eu mais gosto é Ted. E o videogame é GTA V. E série é Ninjago. Ô, moleque. Peraí. Ah, pra aí o quê? Esse moleque não pode assistir esse filme, não, hein, meu? Ted? É, Ted, o moleque tá louco, velho. Ted, o filme pesado, que, GTA. Não sei se vocês repararam e na GTA idade. E o GTA também, o GTA... É, e no é filme... Joguinho, é um joguinho um pouco mais adulto, né, senhores? Vida louca esse moleque aí, velho. Série, Kid Bengala. É, o cara tá louco aí. Tem ali que não toca. É isso, porra, mano. Velho. 9 anos assistindo o Ted. É. Da não, hora. Não sei se você tem 9 anos. Falou, 9 anos. 9 anos? 9 anos. Olha o Ted ali, ó. É, você tá louco. Outro Ted também. Moleque é vida louca. Vamos lá, mais uma. Fala, galera do Molde Assopra, que é o Mazinho do Cangaíba. Ó, vou te falar, hein. Esses aqui são top. Melhor série, Emanuele. Melhor filme, Bruna Surfistinha. E melhor jogo de videogame, do Atari. X-Men, que a gente fala que é X-Men. Um abraço a todos. É pai do moleque. É, esse cara deve ser o pai do moleque. Só pode ser, velho. Só pode ser. Não pode ser outra coisa, né? Vamos lá. Bom dia, pessoal da Energia. Melhor filme, De Volta para o Futuro. Melhor série, The Big Bang, A Teoria. Melhor jogo, Pac-Man. Sueli de Santo André, beijo. Ah, bom. Pac-Man, The Big Bang é legal pra caramba, viu? Ah, vai. A série. Qual o Big Bang? The Big Bang Theory. É legal pra caramba. Dizem que é bom, né? Pra caramba. Dizem que é bom. Mais uma. Bom dia, pessoal da Energia. Aqui é Ricardo, São Paulo. Bom, filme que eu mais curti, tem alguns, mas eu vou... Expresso da Meia-Noite. É um filme verídico, é terrível, aconteceu de verdade. E aproveitando para homenagear o Sean Connery, quando ele esteve em Portugal, ele encontrou dois irmãos portugueses e se apresentou. My name is Bond. James Bond. O primeiro falou, my name is Well. Manuel. E o segundo, my name is Queen. Joaquim. Sensacional. Sensacional. Ouvinte, não, é sensacional. Muito bom, hein? É muito boa a piada. Uma piadinha. É. Muito é. Boa a piada. Você sabe que não foi boa e você tá falando que foi boa porque foi o japonês que separou o áudio, né? Não, é o ouvinte que... Ouvinte que não tá ligado. Tem nada de japonês. A piada é boa. O Joaquim não conhecia. Boa. Não conhecia do Joaquim. Nossa, não dá pra fazer com Portugal inteiro. Não, é um outro ator. Não é não, João. Dá pra fazer com... É um outro ator. Nossa, é o Joaquim Fênix. Aqui se o Japa faz, é tudo lindo. É incrível. O japonês é um gênio, porra. Silêncio, senhores. Vamos lá, silêncio. Mais uma. Silêncio, silêncio. Tá falando bobagem. Bobagem. Bom dia, pessoal da Energia FM. É um jogo que marcou bastante, que a gente pegava até as moedinhas da mamãe pra jogar. Foi Cadillac Dinossauros. Esse jogo foi porreta. É os Flintstones, como é o Fred? Meu Deus do céu. Achei que o jogo preferido dele fosse Roubar Monte. Eu também.
Essa foi boa. Ah, você pagou só elogio já. Foi boa essa, hein? Brincadeira do Tadinho, tá ok? Já Bernardo deu uma já bate bem. Nos dois. Ai, pode ir embora. Pode ir embora, Bernardo. Obrigado por todo mundo. Já. Pode ir embora. Já completou a cota. Ai, meu Deus. Vamos lá, mais uma. Que é a cara de Jabaquara. Deixa eu te falar. O meu jogo preferido é Free Fire. Bom dia, Silvio. Hoje bom tá dia, imposs... quem? Ela tá que é a cara de Jabaquara. Deixa eu te falar, o meu jogo preferido é Free Fire. É Free Fire. É Free Fire. É Free Fire. Minha galera participando é Free Fire. Olha o final. Silvio, é Free Fire. Bom dia, Silvio. Silvio. Ah, tá louca, velho. Silvio. Bom dia, Silvio. A nega acordou hoje, meteu Free Fire. Free Fire. Free Fire. Meteu bom dia, Silvio. É, um negócio de polir. Silvio, aquele um negócio de polimetal. Tudo que o cara não pode fazer das 7 às 10, ele faz das 10 ao meio-dia. Nossa, velho. Silvio. Silvio não dá, né? Extravasa, né, tio? É... Foi pra fora, né, tio? Fala aí. Minha terapia. Bom dia, Silvio. Ai, meu Free paizinho pai. Amado. Juro por Deus. Vamos lá, mais uma. Ah, não é isso. Pô, tchau, valeu, galera. 37 da manhã. Tchau. Maluco, mas você tá maluco, velho. Juro. É mais uma de WhatsApp, mas... Pessoal do Morde a Sopra, meu nome é Michele, sou de Santo André. Dodô, te adoro. Obrigado. Um jogo que eu gostei muito e me identifiquei é o Rony Muxa, do Play. Agora eu não lembro se era 2 ou 3. Série, eu gostei muito do Game of Thrones. É, Spartacus, Once Upon a Time. Opa. E desenho, pra mim, Caverna do Dragão não tem igual. Beijão pra vocês. Obrigado, beijo. Once Upon a Time, ela é legal. Era uma vez e o Once Upon a Time, Spartacus, é aquele desenho? Que ela falou também é legal. Once Upon a Time não é desenho das bonecas lá? O desenho depois... é Caverna do Dragão que ela falou. Minissérie. Não. Once Upon a Time. É uma minissérie. Minissérie? É. Caverna do Dragão era legal, hein? Também é legal, ela falou aí. Caverna do Dragão era legal. Vamos lá, mais uma. Bom dia a todos, Gustavo daqui de Osasco. É, fui eu que levei o bolo aí. Olha lá. Né? E olá. Eu espero que vocês aproveitem, né? E palhaço, fica na sua que eu combinei com o Bernardo, não combinei com você não, beleza? Filme, jogo e série da minha vida é o jogo Sonic, série The Walking Dead e o filme é o Sush. Né? Nossa. Não sei se pronuncia assim ou se é Rush. Né? O filme fala de uma menina surda que é perseguida pelo ex-namorado dela. Um abraço a todos e boa semana. Estou uma pancada agora, hein, palhaço? Não é o cara do bolo? Ele falou que é o do bolo. Lógico que ele combinou que com o Bernardo. O Bernardo tava ligando pro vizinho dele aqui pra gravar um áudio. Falou, manda um áudio aí fingindo que você entregou um bolo aqui na rádio. Ah, é? Não é o cara do bolo. Ô, Bernardo, que isso? É. Fazendo tramóia aqui? Ele tá em mim ou nele? Bernardo, ele tá nessas vamos lá. Aí. Que tramóia é essa, hein, seu Bernardo? Não, sem querer. Tem eu que posso pôr em votação, por exemplo? Pílula ver, não, eu que votação? Vergonha, posso pôr em votação. O japonês puxa saco do cara, produz pro cara. Não, eu e você aqui, eu e você. Ouvintes. Eu fico três com ouvintes dó. Rápidos. Três ouvintes rápidos. Quem que eles acreditam? Alô? Oi, é da rádio? Isso, quem fala? É a Michele. Michele, você... Meu marido jurou que eu não ia conseguir falar com vocês. Chupa marido! Chupa marido! Michele. Então tá, okay. Paga a aposta aí. Ô, Michele, você acredita mais no Bernardo ou no palhaço? No Bernardo ou no palhaço, amor? No palhaço. No palhaço. Pô, mas mandado, você tá marido, hein? Eu te amo, Michele. Eu te voto para o palhaço. Eu te amo, Michele. Um beijo na sua boca, delícia. Aí o gordo agora fica com essa, tá vendo? Fala assim do cara. Tá bom. Obrigado. Chupa, palhaço. Obrigado, opa. Michele. Bom, mas ele mandou um voto pro palhaço. É. Vamos à próxima votação. Obrigado, alô. Michele. Se der palhaço, acabou, hein? Alô. Fala, Domênico. Quem fala? Bruno. Bruno do quê, Bruno? Bruno Freitas. E aí, Bruno, você Bruno. Acredita em quem? Nada. Peraí, você tem máscara da rádio, Bruno? Bruno, calma. Camisa Bruno. Da rádio. Quieta, boné, Bernardo. Boné, fica Bruno. Quieto, desligou senhores. Quer participar? Votação em andamento. Hoje, Bruno. Corta, me votação em andamento, não pode. Não pode. Bruno, e aí? Quem que você acredita? No palhaço
Eu falo, velho. Ele pegou o áudio do vizinho, mandou o vizinho gravar fingindo que entregou um bolo aqui na rádio. Pô, Bruno, chato ia ganhar isso. Camiseta, boné e máscara. Rodou, hein? É isso. Então tá. Mas bom, Bruno, azar, obrigado, não, viu? Obrigado por ter votado. Obrigado, irmão. E o cara nem falou o filme, o seriado. Ah, era não, pra votação. Seu. Agora era a votação do negócio. É, vamos lá, mais uma. Bom dia, pessoal da Energia. Aqui é o Renato do Capão Redondo. Melhor filme é A Vida de Benjamin Button. Melhor animação é Viva, A Vida é uma Festa. Melhor jogo, a franquia Resident Evil. E melhor desenho, Dragon Ball Z. Falou, boa tarde, tchau, tchau. Palhaço, tô rachando de rir com você, seu trouxa. É nóis. Bela sequência. Agora, bela sequência. Esse A Vida é uma Festa, diz que é bem legal, né? É muito legal. Assista. É um filme bom pra assistir hoje, inclusive. Desenhos, né? É desenho, né? É animação. Hoje. É animação. Que é a comemoração dos mexicanos lá, referente ao Dia dos Mortos. Ah, e tá. O menininho... canta lá. Você vai ficar aqui pro jogo? É um pouquinho você vai louco. Não, tem que fazer o jogo. Um pouco louco. Um pouquinho louco. É, isso mesmo. É muito legal. É muito bom. É bom. É bom, mas bom. É, eu te conto o final. Nota, no nota, final, nota do filme. Qual a nota do filme? 10. É assim? Então vou assistir. Dez, eu também dou 10. Tudo 10? Eu vou dizer, no final ele conta pra você. Mas você pode falar no final, senão eu não vou assistir, porra. Vai, palhaço, palhaço. Palhaço, Cássio. Você não pode falar no final, não vai pra final. Que porra. Ela era minha. Cala a boca, Cássio. Cala a boca. Cala a boca. É de perder. Eu nunca vi o filme. Não. Não é possível, juro por Deus, viu? Tem um trouxa pra contar o final do filme agora. Não vou mais assistir também. Não, é legal. Não vou mais assistir. Última. A hora bom da dia, volta. Dudu. Última. Bom dia, Dudu. Boa segunda-feira. A série que eu mais gostei até hoje é Anos Incríveis. Uma série aí dos anos 80. Anos Incríveis. Boa. Kevin Arnold. Porra, eu vi no X-Video. Kevin Arnold. Como é que é o nome da menina? É legal pra caramba. Passaram na TV Cultura. É do mal, né, cara? Ó, você viu, palhaço? No X-Videos. Ai, ai. Ai, meu Deus do céu, olha. Só aqui, viu? Winnie Cooper. Gente, ó. Lembrei. Como? Era Kevin Arnold e Winnie Cooper. Era o casalzinho, senhores, da série. Estamos terminando o programa. Ah, que peninha. Ai, ai. Muito obrigado a todo mundo que participou lá no nosso chat, pessoal que participou pelo Twitter, pessoal que participou aqui mandando mensagens pelo e-mail. Vai, Domênico. Pelo Facebook, muito obrigado. A gente só não agradece as pessoas que votaram na enquete. Hã? Péssimos votos. Não entendi. A gente só não agradece as pessoas que votaram na enquete, péssimos votos. Por que péssimos votos? Votaram no palhaço, né? Obrigado ao rapaz do bolo que trouxe o bolo, tá certo? Mandou rapaz um áudio, obrigado. Descredibilizamos no ar. Foi unânime. Tamo no ar, coitado. Muito obrigado. Gustavão, valeu, mano. E amanhã tamo de volta, tá bom, gente? Tá bom. Certo, obrigado pro Bernardo, obrigado ao Japa, ao palhaço. Doutor. Amanhã tamo de volta com mais uma edição deste pequeníssimo programa, termina, tá bom? Termina, Domênico. Vamos terminando assim. Vai. Vem aí o intervalo, rápido. Depois do intervalo. O que que vem, palhaço, depois do intervalo? Sei lá. O horário político. É, lunch break. Depois do horário político. Lunch break. Muito bem, palhaço. E amanhã, né, da reprise? Não sei. Intervalo, depois? Ah, sei lá. Horário político, horário político. E depois? Termina agora, vai, Domênico. Energia na véia com o Silvio Ribeiro, tá agora bom? Agora vai. É isso aí, agora vai. Muito obrigado, Silvio. Gente. Valeu. Grande... Silvio. Silvo Ribeiro. Silvo. Silvo. A energia vai com o Silvio Ribeiro. Silvo. Silvo. Legal, Pimami. Tchau. Energia 97.